Tá já mais uma pesca sua aí, vamos ver o que é que dá, né? Faz, né? E primeiramente mostrar essa beleza para vocês aqui com o nosso sertão. Essa é a Serra de Serra Talhada. Dá nome à nossa cidade, né? Serra Talhada. Essa é incrível, gente. É isso aí, gente. Acredito que o sol não vai sair muito forte por causa do vento também. Tá ventando bastante aqui. Nós estamos em cima da parede aqui do Cachoeira, né? Serra Talhada, né? E é isso aí. Galcinha aí, ó. Bom, é isso aí, gente. Vocês estão vendo aqui a altura, velho, ó, muito alto. Não é um bom cara que já levou o chifre, não vai passar por cima dessa parede, não, velho. Às vezes dá uma depressão temporária, né? Assim, velho, cara. É isso aí. Bom, gente, é isso aí. Vamos pro vídeo.
Talk.